tô morrendo. Eu quero agora. Deu certo, já deu certo, já deu certo. Só preciso receber esta... essa fruta, falando approved, eu não achar... Eu achar as approved é por todo mundo, porque... Travel document, is right. É travel document. Travel document, eu pedir para todo mundo. Eu não pedir nada por Brasil, eu pedir para todo mundo. It's okay. Então, vamos ver o que nós receberam na semana. Vamos rezar todo dia. Do último ano, a melhor notícia, cara. Isso é muito boa notícia. Não existe notícia melhor que essa. Não tem. Terror, então. Preciso esperar um pouquinho mais, uma, duas semanas, e aprovar tu pedido. Eu não sei, e advogados não sei também, que eles aprovaram. Pero, agora nós continuar esperando... Ok, tuyo, pero nós precisamos esperar por niños também, porque está tuyo. E agora nós esperando por Vita e Stephanie. Vocês não pediram para eu te prestar? Eles pediram, pero preciso esperando por Vita e Stephanie também. Entendo? É três cases separados. Então, nós faz isto todo. A tuyo foi aprovado. pero, mira, eu não sei, e advogados não sei também. Nos vai chegar em uma ou duas semanas. Eu quero falar com você em Miami, pero que tu mira todo. Então, uma ou duas semanas não vai saber se está aprovado por todos os lugares ou específico. Ninguém sabe até chegar em manos. E advogados esperando por Stephanie e por Vita separado também. Mas eles mandaram essa da Vita? Eles precisam dar. Mas eles mandaram a informação da... Eles mandou, porque eu falou, precisa mandou todos. Eles mandou todo. Todo. Então... Presta aí assim, com o celular, todo minuto, esperando coisas. Mas quando que eles usam as informações? Porque acho que está aprovado. Aprovado. Uma ou duas semanas vai chegar papel na casa. Oi, mãe. Ei. Chegou meu papel. Oi. Ai, não acredito. Chegou. A gente foi... Quer dizer, eu fui aprovada. Meu Deus. Nossa. Acabei de ver aqui no aplicativo que eles aprovaram o documento de viagem. A gente vai. Eu acho que é por causa de mim. É por causa de ti. Pode entregar o propósito da mãe, deu certo. Amém. Eu vou avisar as meninas também. Que bom, eu não tô acreditando. Deu certo.